antes de qualquer coisa, já clica aqui e já se inscreve no nosso canal. Aqui, nossa sininho. Olá, meu nome é Marina e você está na ClickSound. Vamos falar hoje do CD player da Pioneer. O quê? Como? Pioneer? O quê? Como? Pioneer. Esse aqui é o CD player da Pioneer DHS1080UB. Substitui o X1980, ok? Seguinte, ele não tem Bluetooth, tá? Porém, você baixa o aplicativo Pioneer ARC, ok? Facinho, baixa no seu celular e com o cabo você já conecta, faz o seu playlist e é muito fácil de usar. Bom, até eu, né, gente, consigo. Então, qualquer um consegue. Diretor, a gente vai fazer a demonstração agora, não? É claro. Sabe só que fácil que é? Baixou o aplicativo, não precisa nem abrir, já conecta o cabo, o som já liga por si só, tá? O rádio. Ó, o aplicativo, ok? E aí, é só curtir a sonzeira. Ó, vocês podem mudar aqui, galera, ó. Olha que da hora essa função aqui também. Função Mix Tracks. Ele emenda uma música na outra, é o seu DJ particular. Pensa um DJ particular, seu som. É essa função aqui. Então vai rodando sua playlist ali o tempo todo sem parar. A própria função já vira seu DJ particular e já mixa uma música na outra. Sem fim. Top, né? Esse novo modelo aqui já vem com entrada de controle de volante. Com fio, tá? Top, né? Você pode chegar aqui, ó. E na função iluminação, certo? Então todo mundo aí, cada um tem a sua estileira. Se você falar assim, pô, não gosto de âmbar, quero outra cor. Pronto, tem a cor azul. Então de repente pra combinar mais com o painel do seu carro. É demais isso aqui? Top, né? Se você ficou com alguma dúvida sobre esse produto, escreve pra gente aqui. No próximo vídeo a gente responde, ok? Se tiver alguma dúvida sobre um produto novo também, a gente fala sobre esse produto específico. Então corre lá, entra na nossa loja virtual. Tem mais de 5 mil produtos pro seu carro. Escolheu o produto? Na hora de efetuar a compra, digita o cupom MARINA. Ah, vou digitar o cupom MARINA por quê? Porque eu vou dar um desconto pra você na hora da compra, ok? Então digita o cupom MARINA, compra seu produto, fica feliz e ainda leva desconto. Foi incrível estar com você aqui hoje. Eu espero você no próximo vídeo. E agora eu que vou curtir uma sonzeira aqui, que eu fiquei amarradona nesse som. Aê! Meu amigo, minha amiga, meu amor, cara, pronto? Parceiro, parça, mano, pera, véi, Instagram, não, véi, cortou?